Olá, bom dia. Sinta-se à vontade. O que trouxe o senhor até os nossos serviços? Então, o amigo da minha namorada, ficante, ele sofreu um acidente, perdeu muito sangue e estava precisando de doadores. E eu fui doar sangue. Aí o moço falou que apareceu nos meus resultados que eu tô com AIDS. E como você se sentiu? Eu perdi o chão. Quer dizer, eu ainda estou sem chão. Era como se eu tivesse em queda livre. Um gelo no coração. Uma vontade de gritar. Mas ao mesmo tempo, um nó na garganta. A boca seca. Uma vontade de chorar, mas as lágrimas não vinham. Uma impotência. Uma inércia. Aí eu comecei a me sentir estranho. Uma vontade quase que incontrolável. Daí eu não sei se eu fui corajoso o suficiente para não seguir, ou então se eu fui covarde demais para não seguir em frente. Eu me senti. Quer dizer, eu ainda me sinto muito sujo com tudo isso. Coragem é a palavra certa. Isso acontece porque as pessoas não têm acesso à informação. Ou a falta de acesso à informação, sabe? Faz com que as pessoas tenham esses sentimentos de que alguma forma elas têm culpa no cartório. Mas eu já te aviso de antemão que o senhor não tem culpa de absolutamente nada. E principalmente que o senhor não é sujo. Existe um tabu quando a gente fala sobre HIV e AIDS. Tem um estigma muito grande e muitas vezes isso nos leva a pensar que as pessoas que estão nessas condições são pessoas sujas, pecadoras, promíscuas, depravadas. E isso é. Tudo balela. Imagina, se o senhor pega uma gripe, por exemplo, o senhor tem culpa de ter pego uma gripe? Não. Então, senhor Anderson, me explica, ele afirmou que o senhor tem AIDS? Ele falou que eu tô com HIV, mas é tudo a mesma coisa, não é? Não, não. São duas condições totalmente diferentes. Existe uma diferença muito grande entre HIV e AIDS. O HIV é o vírus da imunodeficiência humana. Então, o que que acontece? Ele adentra a célula TCD4+, lá dentro ele se une ao DNA dessa célula, se replica e no final o que que acontece? Ele conduz esta célula, que é a nossa célula de defesa, à morte ou a suicídio, ou então melhor dizendo, né, ao suicídio. Isso em grande escala vai acontecer o quê? Vai diminuir as nossas defesas, ou seja, o nosso sistema imunológico, o nosso organismo vai ficar mais debilitado. Em casos que não existe esse tratamento, que o tratamento não é feito, vai sim se enquadrar aí no estágio de AIDS. Agora, a AIDS é a síndrome da imunodeficiência adquirida, ou seja, é um estágio no qual o nosso sistema imunológico se encontra extremamente debilitado. E isso abre uma porta enorme para as doenças oportunistas e pode acarretar até, infelizmente, no óbito do indivíduo por conta dessas doenças oportunistas. Poxa vida! E eu pensando que era a mesma coisa, mas com nome diferente. Pois é, mas não são bem diferentes. E eu reforço para o senhor que o senhor não tem culpa de absolutamente nada. Eu vou te encaminhar agora para passar com o infectologista, ele vai te passar melhor as tratativas de como fazer a terapia antirretroviral. Menos pilhado.
Olha, doutor, eu tô me sentindo com menos peso. O baque, ele ainda é muito grande. Afinal, isso é um marco na vida de qualquer pessoa. Eu entendo. Mas procure se lembrar que a vida pode e deve ser vivida com mais leveza. Um vírus não define quem você é. Ele é apenas uma partícula do seu ser. Você ainda é o Anderson, né? Que come, que dorme, que trabalha, que sai com os amigos, que joga futebol, se você gostar de futebol. Olha, que ri. Quase nada muda desde que você inicie o tratamento. Daqui pra frente, você tem uma importante decisão a tomar, que é iniciar o tratamento antirretroviral ou não. E isso tem algumas implicações. Iniciar ou não o tratamento antirretroviral? Esse é um questionamento muito justo. Para cada um que passa a situação e que recebe esse diagnóstico positivo para HIV. Porque iniciar o tratamento, eu não vou dizer que é difícil e também não vou dizer que é fácil. É complicado. E essa deve ser uma ação, uma atitude, uma decisão que deve ser tomada única e exclusivamente pela pessoa recém-diagnosticada com HIV. O médico infectologista, ele vai de todas as formas possíveis argumentar e colocar os benefícios de se iniciar o quanto antes o tratamento antirretroviral. Mas ele de forma alguma deve impor, deve obrigar a pessoa a iniciar o tratamento. De antemão, iniciar o tratamento o quanto antes é sempre a melhor opção. Mas isso, quem deve perceber, é o indivíduo que recém descobriu que está vivendo com HIV. Por quê? Porque isso facilita o tratamento antirretroviral. Facilita a adesão ao tratamento. Pensa no seguinte. Você tem determinada demanda para fazer, mas você tem que fazer ela porque alguém mandou você fazer. É a mesma coisa de que, por exemplo, você fazer determinada demanda porque você quer? Um exemplo prático, fácil. Você acordou num dia e você decidiu que você vai fazer um bolo de cenoura. Não importa se vai dar certo ou se vai dar errado o bolo de cenoura. Você acordou e você quis fazer o bolo de cenoura. No final, deu super certo. Você fez aquele bolo de cenoura com aquela cobertura de chocolate granulado, ficou uma delícia. Mas aí, na semana seguinte, né, as pessoas que provaram daquele bolo falam assim: ah não, agora você vai ter que fazer aquele bolo toda vez. Aí vamos supor que você acorda e você não está com aquela vontade de fazer o bolo. Mas você se sente na obrigação de fazer o bolo porque as pessoas pediram aquele bolo. Praticamente elas impuseram. Não, você vai fazer porque ficou gostoso, você vai fazer de novo. Você vai acordar com aquela mesma vontade, com aquele mesmo ímpeto? Provavelmente não. Porque você não vai fazer aquilo porque você simplesmente quer fazer. Você vai fazer aquilo porque mandaram você fazer. É a mesma coisa o tratamento antirretroviral. O médico especialista, infectologista, ele vai mostrar para você os benefícios de se iniciar o tratamento quanto antes. Mas cabe a você, e somente você, a decisão de tomar o medicamento quanto antes. Eu digo para você, inicie o tratamento assim que você descobrir que está vivendo com HIV. Ou se você está
nessa dúvida se você deve iniciar o tratamento ou se você deve continuar com o tratamento, eu já digo para você que iniciar o tratamento e ou continuar e permanecer no tratamento ainda é a melhor forma de se vencer essa situação que você está passando. Até que a cura efetiva chegue. É um novo desafio. Vai ser um pouco difícil eu me acostumar com a ideia. Mas eu vou seguir com a escolha de iniciar o tratamento. Eu fico feliz com a sua decisão. Aqui estão os medicamentos para a sua terapia. É importante que você tome todos os dias, sem interrupção, para que o vírus não adquira resistência no seu organismo, tá bom? Em relação ao horário, você pode tomar em qualquer horário, de acordo com a sua rotina, desde que todos os dias você tome no mesmo horário, tá bom? Uma dica é você colocar o celular para despertar, e aí você não se esquece. Aliado ao tratamento com os medicamentos, é importante que você pense na sua qualidade de vida. Então, que você faça uma reeducação alimentar, que você pratique alguma atividade física. Segundo o protocolo clínico e diretrizes terapêuticas, a alimentação saudável é extremamente recomendável para as pessoas que vivem com HIV, porque vai proporcionar nutrientes importantes para o funcionamento do corpo humano, preserva o nosso sistema imunológico, vai facilitar também a adesão ao tratamento, vai prevenir possíveis efeitos adversos ao tratamento medicamentoso antirretroviral, vai melhorar também a saúde e qualidade de vida, vai melhorar também o desempenho físico e mental. Aliado à alimentação saudável, extremamente recomendável para todo mundo e também para as pessoas que vivem com HIV e AIDS, o exercício físico. Por quê? Os exercícios físicos vão combater possíveis efeitos adversos oriundos aí do tratamento antirretroviral, como resistência ao hormônio insulina, consequentemente aí diabetes, mellitus tipo 2, vai preservar também a massa magra, que é extremamente importante, vai fazer o controle da massa gorda, prevenindo alguns tipos de dislipidemias, vai melhorar também aí o desempenho físico do indivíduo, vai combater alguns efeitos colaterais, vai melhorar a autoestima, vai melhorar também a autoimagem do indivíduo, vai proporcionar aí esse combo extremamente importante, que é o tratamento medicamentoso, que também é a alimentação saudável, o exercício físico, vai melhorar aí a saúde, vai trazer uma longevidade maior às pessoas que vivem com HIV e AIDS. Tá bom, doutor, muito obrigado e até a próxima consulta. Oi, Stephanie, tudo bem, meu amor? Tô bem também. Stephanie, eu tô pensando em a gente fazer amanhã um piquenique. O que você acha? Lá naquele parque onde a gente se viu pela primeira vez. Topa? Acho que por volta das 3h30, 4 horas pode ser. É um bom horário, né? Então beleza. A gente se encontra lá.